pai. Pois é, e esse número, Juliana, 63% aí já é melhor do que no ano passado, quando 58% das pessoas disseram que iriam ali presentear os papais, né? É uma data muito especial para os filhos, para os pais, mas também para os lojistas, né? Que dá um fôlego a mais aí para o comércio. Quem vai falar com a gente sobre esse assunto é aqui a Cleire Araújo, que é coordenadora de marketing e inovação da CDL. Cleire, bom dia para você. O pessoal está mais animado esse ano que no ano passado mesmo para dar esse presente e está querendo desembolsar mais ou está segurando ali, está com aquele escorpião no bolso? Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos. O consumidor, ele vai às compras, sim. O papai vai ganhar o presente agora no Dia dos Pais. Mas o consumidor realmente se mostra mais cauteloso em relação ao que, como ele vai investir esse dinheiro nos presentes. O valor está na média de R$100, né? A maioria dos entrevistados falaram que querem gastar o mesmo valor de 2020 ou até mesmo um valor menor do que foi em 2020. E qual o tipo de presente aí que o papai deve ganhar? Qual o presente mais procurado? Os presentes mais procurados são roupas, calçados, seguido de material, produtos de beleza, como perfumes e informática, eletros para o pai também. A gente viu na pandemia uma tendência da internet, né? Muitos devem comprar pela internet ou ainda buscam ali as lojas físicas, os shopping centers? Então, essa pesquisa ela vem mostrando já que os shoppings e as lojas de ruas voltaram a crescer na tendência do consumidor das compras. Justamente pela vacinação, né, a abertura do comércio, o consumidor fica mais seguro de ir às lojas realizar a sua compra. E na loja, né, no shopping, ele tem a possibilidade de pegar o material, né? Então ele tem essa tendência de ir no shopping, é onde mais mostrou na pesquisa. Ainda é campeão, mas a internet vem crescendo também, Segundo né? lugar ainda, a internet está na pesquisa como busca para compra do Dia dos Pais. O pagamento deve ser à vista, vai ser parcelado no cartão ali para a maioria das pessoas, porque a situação a gente sabe que está complicada, né? O maior número na pesquisa realmente mostrou o cartão de crédito parcelado e logo em seguida o cartão de crédito à vista. E depois o débito, o dinheiro, o Pix vieram também. Agora, qual que é a orientação para quem vai às compras, pesquisar ajuda, se puder pagar à vista é melhor, como que vai ser? Em relação ao pagamento, que a gente sempre informa em todas as pesquisas de compra, é que o consumidor realmente vá consciente, principalmente da sua renda fixa mensal, para que ele faça esse investimento, compre o presente, mas de forma consciente. E a pesquisa realmente é muito importante para ele ir às compras. Na pesquisa, nessa enquete que nós realizamos mesmo, mais de 80% vão realizar a pesquisa ainda essa semana para comprar o presente. O lojista pode ficar animado? Com certeza, com certeza. Agora, esse segundo semestre vai dar uma esquentada aí no comércio, na economia, quando as pessoas estão vacinando e que o comerciante também abra suas portas de forma segura para que os consumidores possam ir até a loja. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Juliana, tá aí, né? O pessoal quer gastar em média R$100 ali, um valor legal, né? Mas quem não tem essa grana, porque a gente sabe a situação tá difícil, dá aquele abraço, aquele cheiro no papai, porque o amor é o melhor presente também, né, Juliana?